to do the video with us. Yeah. We are gonna do the video. Olá, eu sou o Rui. Olá, eu sou o Rui. Eu sou português. E eu sou... Quem sou eu? Tu és de Joel. Olá, eu sou o Joel. De inglês. Eu falo inglês. E tu quem és? Eu vou, Clara, que eu falo os dois. É, pois, fazes os dois. Sorris dois? Não. É pouca cheese. É pouca cheese. Pupumarra. Let's do the video now. Are you ready? Yeah. Well. Where's everybody? On the screen. You don't see us. Look. But where's the pessoas? Eles mandaram vídeos. Now are we focused? Onde estão as pessoas? Não foi? Estão ali. Olha. E ali? Feliz Natal. Feliz Natal. Happy Hanukkah. Boas festas. Boas festas. Este Natal desafiamos os nossos seguidores a gravarem um vídeo com uma comida, um prato ou uma bebida festiva da época do Natal. E agora vamos ver esses vídeos e decidir quem ganhou! O que é que tu gostas de comer no Natal, Clara? Eu gosto de beber água. Beber água. Leite de chocolate com marshmallows. Leite com chocolate e marshmallows, que tu nunca experimentaste, mas pronto. Não, e eu gosto de misturar com candy canes no leite. Ah, gostas de usar candy canes, como esta aqui? Sim. Que temos na árvore. Vamos começar com o vídeo do Lawrence. Olá, Rui e João, e as meninas, e todos os membros. Feliz Natal! Eu sou o Lawrence, sou australiano, mas agora vivo em Portugal. Eu tenho aqui o meu prato, que é uma sobremesa australiana que comemos a Natal. Chama-se Lemon Slice. Vamos dizer tchau, Emma! Tchau, tchau. Emma! Boa festa! Bye! Bye! Não grites muito, está bem? Bye! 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 Chama-se Lemon Slice. Não sei, em português talvez fatia de limão. E tem uma base de bolachas. E o cobertura tem muito limão e tem coco, que é tipo, é como neve. Que não temos muito em Austrália no período de Natal. Mas é muito bom, muito doce. E eu nunca vi em Portugal, mas é muito conhecido na Austrália. Eu fiz isto hoje. E todos os meus amigos perguntam-me para a receita, porque é deliciosa. Então, é lemon slice. Este é o meu prato. Então... Boa tarde e boas festas e Feliz Natal a todos os membros. Feliz Natal! Obrigado, Lawrence. Bom trabalho. É estranho porque, para mim, coisas de limão não faz muito lembrar o Natal. Este, não é? Pois. É engraçado que para eles um bolo de limão é do Natal. Achas que tem bom aspecto o lemon slice? Uhum. Tu gostas de lemon? Uhum. Então podemos pedir ao Lawrence a receita? Lawrence, manda a receita. Próximo vídeo. A Miroslava. Estou na escola, na minha aula de inglês, com o meu 8º ano. Trouxemos comida de Natal para partilhar. Tudo parece tão maravilhoso, não é? Temos pão doce e pequenas lembranças, feitas em papel, com desejos para o novo ano. O meu desejo remonta a 2024, no qual deveria ter estudado português com o Practice Portuguese, creio. Isto é uma tradição na Bulgária
que a pessoa mais velha da família parta o pão doce e entregue à restante família uma fatia. Bem, na minha sala de aula sou eu. Podem ver também diferentes tipos de pastelaria e muitos doces com xarope de açúcar. Agora, cabe vocês escolherem e apanhar alguns deles. Por qual dos doces iriam? Todos. Com o desejo de um Natal amoroso, recheado de partilhas com os que mais gostam. Eu começo por partilhar convosco. Uau, boa edição de vídeo. O pão doce tinha muito bom aspecto, não tinha? Outra vez? O mesmo? Agora vamos ver um diferente. Tu já viste a sorte daqueles meninos a comerem aquilo tudo na escola? Na tua escola tu comeste essa quantidade de doces? Mas também fizeram um doce. O que é que vocês fizeram na tua escola? Comemos bolachas de Natal, gingerbread. Gingerbread. Foram vocês que fizeram? Sim. E tu quantas comeste? Muitas. Estas não. Não, não. Nessas não. Só não, estas. Não. Próximo vídeo. Tom. Tom. Ah, nós conhecemos. Boa tarde, Rui. E boa tarde, Joel. Eu ouvi dizer que vocês não tiveram nada para comer ou beber ao Natal. E eu pensei, isso é uma pena mesmo. Então, é por isso que eu sugiro chocolate quente. Eu já falei sobre isso numa Natal anterior, em que eu disse que era a minha bebida favorita de Natal. E ainda é. Como pode ver, é do estilo italiano. Ou, nesse caso, como não pode ver, porque eu cobri-o com chantilly e doces. Ainda é deliciosa. Uau, que sorte. Podes estar a pensar, Thomas, isso não é demais chantilly? E a única coisa que tenho a dizer é... Absolutamente não! Precisamos de mais! Ai, é maluco! E olha a árvore deles tão gira lá fora. Sabes o que é chantilly? Whipped cream, não é? Sim, metes por cima. Metes por cima da bebida. Oh. Tu já provaste chocolate quente? Acho que não. Tem muito açúcar, não é? Nós fizemos um retrato e nós conhecemos o Tom. Um retrato? Portrait? Não, retiro. E nós conhecemos o Tom e os pais dele. Tu gostavas de provar chocolate quente com chantilly. Mas não tem açúcar, pois não? Não. Yeah, tem um bocadinho. Próximo. Faz um swipe para esse lado. Boa. E agora o Robert. Olá, sou Robert, Áustria, Viena, exatamente. E aprendo português a... mais ou menos 10 anos, porque sou casado com uma lusa descendente e por isso vamos preparar um jantar natálico, o típico português, e vai ser bacalhau, mas, claro, não de forma seca, mas vamos demolhar bacalhau, e por isso é preciso tomar um recipiente, as postas bonitas bacalhau, aqui, as postas altas, fantásticas, e a água, claro, e vai ficar com a água durante 3 dias, mais ou menos, é um pouco longo demais para este vídeo, mas é preciso, e no dia 24 vamos ter um jantar fantástico, bacalhau, grão, tocos e batatas, e vai ser fantástico. É uma coisa especial para nós, porque é muito difícil comprar bacalhau em Áustria, nos supermercados não há.
Só lojas especiais, temos uma loja portuguesa e ali compramos bacalhau para a nossa festa. Feliz Natal da Áustria! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! E tu, gostas de bacalhau? Não! Ainda não, mas se calhar amanhã, não é? Hoje não gosto, mas se calhar amanhã. Sweaty. Thanks. Daddy sweaty. And his legs. Wow, shady. Vocês têm bacalhau seco no Canadá? Assim como aquele, conservado no sal? Eu acho que só estaria nas lojas portuguesas. Ah. Lojas especiais. E agora temos um outro Robert. Mas já não é da Viena. Estamos prontos? Uhum. Então toque aqui. Aqui? Yep. Olá, Rui. Olá, Joel. Olá a todos. Meu nome é Robert Rocha. Robert Rocha. Eu moro nos Estados Unidos, em Massachusetts, perto da cidade de New Bedford. Eu gostaria de compartilhar a receita por uma bebida chamado Gin de Mar. Esta bebida é de um restaurante famoso soriano na ilha de Faial, na cidade de Horta. Não é necessário uma bebida por Natal, eu acho que é por todo o ano inteiro. Obviamente, eu tenho um copo, gelo, eu uso 3 partes de gin. O ingrediente segredo, licor de maracujá. Esta garrafa é quase vazia. Eu uso 1 parte de maracujá e encho com tônico. E último passo, espreme um pedaço de limão, é só. Para cima, para frente, para baixo, para os dentes. A vossa saúde, boas festas. Boas festas, Robert. Uau. Uau. Que boa bebida com maracujá. Tu gostas de passion fruit, maracujá. Obrigado, Robert. Bom trabalho. Gosto dessa receita. Vamos experimentar. Uhum. Eu gostava. E ele bebe o ano todo, não bebe só no Natal. Dá para encontrar licor de maracujá nas lojas? Dá, claro. No supermercado. Ok, vamos continuar o vídeo? Uhum. Há meninos. São crianças. Meninos? O que significa isto? O cheiro de Natal! O que é que isso significa? Vamos fazer! Um prato mais festivo para nós é o pau de gengibre, porque sempre fazemos isso juntos. É a nossa tradição. Somos da Ucrânia, mudaram-nos para Portugal e agora é a nossa casa. A tradição de fazer o pau de gengibre mudou-se conosco. Para nós, este é o símbolo do Natal. Significa a espera de um milagre, sonho, conforto, família e casa. Nestes momentos, sentimos o espírito no Natal. Boas festas! E com a música do Home Alone. Bem. Acabou. Sim, este foi muito giro. Já podemos acordar a Emma? Não, filha Emma. Foi dormir agora. Ela foi dormir só agora. O que é que eles fizeram no vídeo? Fizeram bolachas. Bolachas de quê? Pão de... baunilha. Gengibre. Gengibre. They made gingerbread. Quem é que também fez gingerbread? Eu. Pão de gengibre. Gostei muito do vídeo. Sim. Boa edição. Sim. Aquela parte de... da farinha. Bom trabalho e obrigado, Victoria e família. E espero que estejam a gostar de Portugal. Ah, eu acho que eles pareciam muito felizes. Sim. E já aprenderam muito de língua. Não sei se já falavam português antes de vir para Portugal, mas falam muito bem. Aqui em casa também temos a tradição de fazer gingerbread com a clarinha. Sim. Mas eu só reparei no fim que a receita não tinha molassas e acho que fazia falta. Ficou um pouco seco.
Sim, acho que molassas faz as coisas mais tipo pegajosas, mais... úmidas. Sim, mais úmidas. E agora temos Lilith. O que está a fazer? Eu faço uma bebida de Natal. Como que? Um chá quente. O que precisa? 2 chavenas de leite de amêndoa. Leite de amêndoa? Pois... Então, depois, eu pego meu chá preferido, caos de canela, cardamomo, cápsulas de cardamomo, mel e um pouco de pimenta. A sério? Tenha cuidado. Sim, eu sei. Depois, cozinho tudo durante 15 minutos. 15? Então, espero ali. Pronto! Muito obrigada. Uau! Parecia um vídeo de TikTok ou Instagram. Olha, temos pessoas muito criativas. Yeah. Parabéns, Lily. Bom trabalho. Sim. Nunca fizemos este assim, chá com leite, pois não? Acho que não. Especialmente com picante. Se calhar é interessante. Uhum. Será que o picante... Lily, tens que nos dizer se o picante fazia parte da receita ou era só uma piada para o vídeo? Yeah. Para quando nós fizermos, não nos enganarmos. Pois. Eu acho que tinha um bom aspecto. Estou curioso para provar. Vai ser difícil escolher o vencedor. Pois, estes vídeos são muito bons. Muito criativos. E agora temos The Trash Traveler. Adrias. Eu vi e ele tem, acho que tinha tipo 30 mil seguidores. Ah. Como ele tinha um nome, The Trash Traveler, eu pensei, ah, isto deve ser um canal, deve ser um influencer, não sei o quê, Parece muito engraçado. Numa panela, vinho tinto brilhar com especiarias, aroma a perfumar. Aquece devagar, deixa o frio partir, que o banho está pronto, é tempo de sorrir. Boa! Acho que era uma receita cantada, uhum, de uma bebida, mas gostei do adereço e da dedicação. Sim. Olá, Clarinha. Queres ver? Agora é Dinka. Consegues dizer Dinka? Dinka. É de boa. Vamos ver. O espaço que se segue é da exclusiva responsabilidade dos intervenientes. Olá, eu sou Dinka e sou húngara. E eu sou o Sérgio e sou português. Nós vivemos na Bélgica. Okay. O nosso prato festivo preferido é bacalhau no forno com batata doce e cebola. E há um ingrediente muito, muito, muito importante, porque bacalhau, caralho. Claro que, porque o bacalhau é carne, nós bebemos um bom tinto português. Boas festas. E bom apetite. Boas festas. Tu percebeste? Yeah. A parte mais importante da receita. Vinho. Com batata doce. Que boa ideia. Olá, eu sou Dinka. Dinka. Olá. Yeah, bom, que bom. Olá, eu sou a Dinka, sou húngara. Repeat. Húngara. I'm the whole hungry. It's getting worse and worse. It's getting worse and worse. Parece os nossos bloopers quando, sim, nós filmamos e depois... Dinka, o Joel também fazia muitas vezes esta piada com o alho e com o bacalhau e achava que isso era muito engraçado, então durante anos ele fazia essa piada pelo menos uma vez por semana. Que o bacalhau quer? Alho. Alho. Mas gostei com a ideia com batata doce. Uhum. Sim. E também fizeram uma piada porque disseram que como o bacalhau é carne, bebem vinho tinto. Ah, eu não percebi essa parte, ok. Gostaste? Eu gostei. Eu gostei muito. E agora temos Munchies Delights. Esse era o nome do Instagram dele. Olá, Rui. Olá, Joel. Olá, boas festas. O meu nome é Genaro, eu sou de Porto Rico, mas agora vivo nos Estados Unidos, por muitos anos. No Natal,
em Porto Rico, nós fazemos uma chamada e chama-se coquito, ou cocozinho em português, small coconut. É feita com crema de coco, leite de coco, leite evaporada, leite condensado, canela, baunilha e um ingrediente muito especial, o rum, muito rum. Pões todos os ingredientes na liquidificadora, juntamos e voilà! Ponemos em um vaso e tomamos slowly. Bebe-se devagarinho, ok? Porque é muito forte. Devagarinho, like this. Boas festas! Boas festas! Boas festas! Ai, devagar! Devagarinho! Acho que é eggnog. Pois, parece eggnog. Mas qual era o nome que ele deu? Lembras-te? Coquito. Coquito. Mas temos que ter cuidado com a palavra coco em português, porque coco é coconut e cocó é poop. Cocosito. Então, cocozinho sounds like a little poop. I think he meant cocozinho. Espero que saiba melhor do que um cocozinho. Sabes dizer little coconut? Cocozinho. Cocozinho. Uhum. Vamos fazer eggnog este Natal. Tu gostas muito. E tem poucas calorias, sabias? Sim, é tipo 500 por cada copinho. Tem um bocadinho. A tua receita leva rum? Ah, então não leva. Leva? Leva. E leite condensado? Não, por acaso. Ok. Se calhar devia. Mas leva ovos, a dele não leva. Então aquilo não é eggnog. Pois, então não é bem eggnog. Porque eggnog... Leva ovos crus. Se fizeres bem, são ovos crus. Mesmo? O que se vende no supermercado, obviamente eles têm que cozinhar os ovos. Ou pasteurizar, como é? Pasteurizar. Pasteurizar. Yeah. Sim. Em Portugal, antigamente, as pessoas bebiam uma gemada. Sabes o que é? Com a gema de ovo? Mas cru. Ah. Misturavam gema de ovo com açúcar e bebiam. E havia pessoas que misturavam o ovo inteiro, a gema e a clara, com açúcar, batiam e bebiam. Não sei se ainda alguém faz isso, mas quando eu era criança lembro-me. E sabe bem? Já provaste? Não? A seguir temos o Anhar. Bom dia, Joel. Bom dia, Rui. Hoje vamos fazer um prato muito importante na gastronomia venezuelana. Estamos prontos? Vá lá. Las hallacas é um prato de Natal que leva farinha de milho com fugado de frango e porco, azeitonas, passas de uva, cebola e pimento, que depois é embrulhado em folhas de banana e fervido por 45 minutos. É um prato que só se faz no mês de dezembro em família, incrível, que também vocês podem fazer em Portugal. Muito obrigado e um abraço. Ah, isso é muito bom aspecto. Precisamos desta receita. E adoro quando eles cozinham em folhas de banana. Sim. Uau. Isto parece muito bom. Eu não percebo porque é que não fomos convidados. Uhum. Estou a ver muitos ali feitos. Então, Anier, queremos um convite para a próxima vez. Uhum. Sim, este é o, acho que é o primeiro prato salgado, não é? Não, já vimos um bacalhau. Sim, também. Sim, dois bacalhau. Dois bem, bacalhau. Já tens o vídeo preferido até agora. Vamos ter de pensar bem. Bem, este... Aliás, todos aqueles que mostram o prato a ser cozinhado, uhum, ou a bebida a ser preparada, têm uma vantagem. Pois. Porque envolveram mais... Mais trabalho, mais adição. Mais trabalho. Mas é difícil, escolhemos pela receita ou pela edição do vídeo ou pela... Originalidade. Sim, pela graça do vídeo. Vai ser difícil. Acho que tem que ser um pouco de tudo. Uhum. A receita tem que ser... Yeah. E a edição tem que ser... E a originalidade tem que ser...
como é que nós fazíamos isto em Portugal? Onde é que se compra folhas de bananeira? Pois, acho que tens de ter uma árvore de banana. Mas eu nunca vi no supermercado folhas de bananeira. Mas deve haver lojas de coisas de América Latina. Não América sei do quê. Sul? Sim, América do Sul. Olá, eu sou a Julie e sou canadiana. Aqui está a minha ideia para uma bebida festiva. In English, it's called a pomegranate gin fizz. Talvez em português, gin fizz de romã. Então, os ingredientes são um doce de gin, um colher de sopa de calda de limão, um colher de sopa de sementes de romã, néctar de romã, água tônica, um ramo de alecrim para garnição. Saúde! Boas festas! Boas festas! Ah, que bom! Não bebes muito rápido, tá? Pois. Pomegranate, o que é isso? Pomegranate fizz. Como é que tu traduzirias isso? Romã... gaseificada, com gás... romã com gás, romã com gás. Bolinhas. Boa, com isso picos, é... com picos. Com picos. As crianças costumam dizer, eu não gosto de bebida com picos. Como é aquela criança ali. Então é o segundo gin. Segunda receita de gin. Johan ou Johan, já vamos perceber como se pronuncia o nome dele. Ele diz: olá, Rui e Joel, eu sou o Johan, eu vivo em Amsterdão, mas a 3 de janeiro eu vou para Lisboa, eu fico lá por 3 meses. Há 2 meses eu fiz pastel de nata, ver as fotografias. Fiz a minha própria massa volada. Fiz a nata com o leite, com óleos, ovos. Eu quero dizer ovos. Com. E tcharam, ver o resultado. Eu estou muito orgulhoso. Com. E este Natal eu vou fazer uma outra festa, pastel de nata, por um amigo. Estou muito grato por Practice Português. Eu gosto de falar português muito. Obrigado. Oh Lisboa, oh Lisboa, não posso esperar. Oh Lisboa, não posso esperar. Eu próprio inventei esta canção. Inventou agora. Johan. Johan, bom trabalho. Calm. Olha, não é fácil fazer pastéis de Belém. Não. Pastéis de nata. Pastéis de nata. É diferente do que pastéis de Belém. Diferente. Então ele vem para Lisboa durante 3 meses e de certeza que vai apaixonar-se e ficar. Pois, acho que sim. E já fala muito bem. Amsterdão é a minha cidade preferida depois de Lisboa. Sabias? Ah, é? Não é Toronto? Não. Não? É Amsterdão. Muito bem. Bom trabalho, Johan. Bom trabalho. Nunca sonhei em fazer pastéis de nata. Nem eu acho que isso era muito difícil. Se calhar ele pode vir para Lisboa e abrir um negócio. Pois. Pastéis de nata... E agora, Katie. Olá, minha namorada está a cozinhar alguma coisa delicioso para o Natal. Olá, sou Tânia. Sou Katie. Okay, go back to the kitchen. We have to get Allison quiet. Okay, we're almost done, okay, Clara?
home. Olá, sou Tânia. Olá, Tânia. Sou Katie. E estamos aqui na Flórida, Estados Unidos. Tânia está a cozinhar caldo verde vegano. Os ingredientes são batatas, cenouras, cebolas, alho, tomates, feijões, especiarias, caldo de legumes, flor de sal portuguesa, azeite, couve e chouriço de soja. Ah, que bom aspecto! Muito delicioso! Feliz Natal! E boas festas! Boas festas! Ai, eu gosto muito de caldo verde. Ai, meu Deus! Isso tem muito bom aspecto. Muito bom aspecto. Estão a usar kale em vez de... Normalmente seria com espinafres? Ou não, outro couve? Couve portuguesa. Ok. Tem muito bom aspecto. Adoro guisados. Uhum. Stews. Olá pessoal, boa noite. O meu nome é Maud. Sou holandesa e vivo no sul da Holanda. E para o Natal quero fazer uma sobremesa. E no Instagram vi uma receita de creme brulee com limão. E agora vou experimentá-la. Vamos! Então, precisamos de 3 limões, 200 ml de leite creme, 60 gramas de açúcar, sumo de limão, casca de limão e uma colher de chá com extrato de baunilha. Combinar e cozinhar. Peneirar. O que? Oh, strain. Usar uma peneira. Ah. Ah, vai ser nos limões. E fogo. Uau. Acho que é muito delicioso. Foi um grande sucesso. Obrigada pela atenção e boas festas para todas. Boas festas. Boas festas. Mas não se coma casca de limão, pois não? Não. Uau. Muito interessante. Que giro servir no limão. É. Yeah. E parece simples, não é? Uhum. Foi só juntar tudo, cozinhar. Acho que a textura é tipo um mousse. Não, leite creme. Creme brulee. Ah, ok. Ah, sim. E com fogo? Depois com fogo para caramelizar. Caramelizar. O açúcar. Precisamos de uma pistola daquelas. Pois, parece divertido, não é? Usaríamos em quê? Nesta receita. Tu farias essa receita? Ok. Sim. Então, eu compro para ti. Os dois o quê? Eu falo duas linhas, eu sou... E até alguém faz anos agora. Quem faz anos? É eu. Agora temos o Ken. Estou aqui para partilhar convosco uma das minhas sobremesas de Natal favoritas de todos os tempos. Ao mesmo tempo, eu estou a ver que o Rui e o Joel não fazem ideia nenhuma de que comer... e beber neste Natal, coitadinhos. Mas não se preocupem, malta. A sobremesa chama-se Broken Glass ou Cathedral Window. Bem, em inglês dizemos assim, mas acho que eu prefiro a tradução portuguesa, na verdade. Portanto, por causa deste vídeo, vamos ficar com janela de catedral e vidro partido, tá bem? Primeiramente, eu fiz as gelatinas aromatizadas. Framboesa, mirtilo, o azul aqui, morango e lima. Então, no dia seguinte, eu fiz a base sobre os cubos no Pirex. Sirvam-no e aproveitam-no com os vossos amigos e... as vossas famílias. Boas festas, não é? Muito bom português dele. Sim, fala muito bem. Isto faz-me lembrar uma receita que a minha avó fazia. Ela fazia esta gelatina e depois punha aquela cobertura por cima. E chama-se vidro partido? Não, minha avó não tinha nome. Era só uma coisa que ela inventou, mas era parecido. Mas tem muito bom aspecto. Uhum.
Consigo ouvir a Emma chorar. Ela quer fazer parte deste vídeo ainda, coitadinha. Pois. Mas temos que dormir a sesta. E tocaram a campainha, ela começou a ladrar, uhum. A Emma acordou. As coisas que nós fazemos para vocês, meu Deus, isto não está a ser fácil hoje. Não. E o Ken é muito ativo nas nossas redes sociais, no Instagram. Então, sim. Obrigado pela participação. E Feliz Natal. Feliz Natal. E eu acho que já acabámos os vídeos todos. Espero que não tenhamos perdido ou faltado ninguém. Mas eu acho que eu juntei os vídeos todos. Do Instagram também. Do Instagram, sim. Se tiver esquecido algum vídeo, peço imenso desculpa. Mas eu acho que não. Acho que eu fiz bem. E agora, escolher. Eu acho que primeiro devíamos escolher uma receita para reproduzir. Eu acho que uma receita de uma bebida era mais interessante porque... é mais fácil e não temos muito tempo antes do Natal para fazer nada. Então, eu gostava de reproduzir aquela receita do chá com leite de amêndoa. Ah, eu queria uma bebida de gin. Pomegranate, não sei o quê. Por acaso, essa... uma das minhas... um dos meus vídeos favoritos foi esse vídeo do chá. Uhum. Foi muito engraçado. Sim. Das bolachas de gengibre também. Ah, sim, eu acho que em termos de edição e esforço, esse vídeo das bolachas foi muito bom. Isto não é fácil. Miroslava também foi muito interessante mostrar toda a comida lá na escola. Pois foi. Ui. É difícil. Yeah. Eu gostei de todos, pois. Porque acho que toda a gente fez um grande esforço e ficamos muito felizes por... porque achámos que isto não ia ser um desafio fácil, achámos que não íamos ter nenhum vídeo. Pois. Porque pensámos, quem é que vai ter a paciência de fazer alguma coisa só para este desafio? E dois dias antes de Natal. Sim. Mas mesmo assim, então, fiquei surpreendido. Sim, acho incrível que vocês tenham feito este esforço. Uhum. Então, vai muito obrigado. Sem vocês, não teríamos este vídeo de Natal. Quase que não íamos fazer, porque é uma altura muito complicada. Já sei, tu escolhes o teu preferido, eu escolho o meu preferido e depois fazemos Rock, Paper, Scissor. Ou podemos só discutir e concordar. Para mim é entre Lilith e Victoria. Victoria, gengibre. E Lilith. Lilith, sim. Sim, Lilith. Muito criativo. Sim, muito criativo, porque foi tipo o estilo de um vídeo que sim. Tu verias no TikTok. E ela fez duas personagens, foi muito engraçado. E tu gostaste de receita, Trash Traveler, foi muito engraçado também. Dinka. Ah, estes também foram muito engraçados. Ah, sim. Com os bloopers. Ai, eu não consigo escolher, isto é muito difícil. Vamos dar prémios a todos. Temos que escolher um vencedor. O Tom. Sim, o Tom. O Tom é sempre uma presença animada. Fantástico. Não é? Faz-nos sempre rir. Tom, fazes-nos sempre, sempre rir. E acho que ele está a participar, se calhar, nos vídeos todos do Natal. Sim, ele participa sempre. E ele fez os pais irem a um retiro só para passarem tempo connosco. Um, dois. Sim. Eles foram a dois. Sim. Uau. É difícil. Mas temos que ser imparciais. Então vamos conferenciar. A vencedor é... Victoria. Victoria! E as crianças com o pão de gengibre. Muito obrigado a todos pela participação. Nós temos muita coisa para fazer. Nem sei como é que vou editar este vídeo. Temos uma criança que não dormiu a sesta. Uhum. Temos que fazer as legendas deste vídeo. Temos que preparar o aniversário dela. Ah, pois. Agora. Uhum. A Clara tem que ir ao circo de tarde. E temos que preparar o Natal para amanhã. E alguém está a sair da cozinha. Manela, vamos dizer adeus. Pode trazer a Emma? Vamos dizer todos adeus. Eva! Já dormiu. Dormiu? Não dormiu nada. Dormiu agora, mas depois tocaram a campainha, pronto. Ai, coitadinha. Tem... Vamos cá. Vamos cá. Vem cá. Eu posso estar a brincar? Claro. A Manela está a ajudar-nos. Vamos dizer tchau às pessoas. Sem a Manela não podíamos gravar este vídeo. Tchau.
Tchau, ali para a câmara. Tchau. Feliz Natal. Feliz Natal. Boas festas. E parabéns à Emma. Parabéns, Emma. Papá, eu estou a fazer o pulo. Vamos? Ela está a fazer, está a esticar a massa. Boa. Diz bye. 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 Worst video ever. E agora vamos falar de coisas adultas, está bem? Tá. Vai para a cozinha e depois. Não sei o quê. Boa! Duas paianas! Tá bem! Quanto é que é 200 gramas de cebola cortada? A mana faz o bolo! Meu coelhinho! Feliz Natal! Feliz Natal! Muito interessante! Yes! Calm.